É Direto da Redação de Volta, vamos falar de esporte. Rafael Pelo, bom, boa tarde. Oi, Poliana, boa tarde para você, boa tarde, amigo de casa, esperando as notícias esportivas. Hoje, uma. Uma quinta-feira de boas notícias para o torcedor do Velo, principalmente, né, Poliana? Que bom. Então a gente começa falando de Velo Clube. O técnico do Velo estreou com vitória fora de casa. Na verdade, o Velo não deu chance para a Itapirense, é isso? É isso mesmo, Poliana. O Velo, ele foi lá, venceu por 3 a 1 a Itapirense, lá na cidade de Itapira. Chegou a abrir 3 a 0 no placar. É a primeira partida de Moisés Egert no comando técnico da equipe. Quem viu o jogo disse que o Velo foi outro time na partida de ontem à noite, viu? Com todos os jogadores se empenhando em marcar, todo mundo correndo. Né? O zagueiro e capitão do time, Thiago Bernardo, por exemplo, abriu o placar logo aos 13 minutos de jogo, depois de um cruzamento para a área. É, aí o Leleco, que também há muito tempo não marcava, deixou o dele aos 34 minutos, fazendo 2x0. Aquela jogada característica dele, que ele vai na velocidade, corta a zaga, bate, aí o goleiro defendeu. E no rebote o Leleco mandou para dentro, fazendo 2x0. Aí aos 36 minutos do segundo tempo, o Marquinhos foi derrubado na área, o Atro deu pênalti, Paulinho bateu. E marcou finalmente dessa vez o Velo converter um pênalti. O Velo que tem um histórico aí nessa série 2. todos os Fantasmas, Conte. então, com relação ao pênalti. Com relação a pênalti, na verdade, no jogo contra o Barueri que venceu aqui, também converteu um pênalti, agora conseguiu converter outro. Menos mal, né? Depois de três perdidos ao longo da competição. E aí, o gol de honra da Itapirense foi marcado aos 42 minutos com o Rodrigo Pardal. O Velo jogou com o Carlão. Oliveira, João Vitor e Bernardo na dupla de zaga, depois o Hernando entrou no lugar do Bernard e Adriano Garça na lateral esquerda. Aí o meio-campo foi formado pelo Marquinhos, Paulinho, Samuel e Anderson Safira, aí o Tom entrou. E o ataque com Roberto e Leleco, depois o Rick acabou entrando no lugar do Leleco. Então é bom a gente ver que vários jogadores que há algum tempo não marcavam... Deixaram a sua marca, né, Poliana? Que bom, que bom, isso é importante para a equipe do Velo Clube. Bom, mas antes de a gente falar até um pouco mais dessa partida e desse importante resultado para a equipe de, aqui do Velo Clube, nós conversamos, na verdade você conversou ontem com o presidente do Velo sobre a saída do técnico Carlos Rossi? Exatamente, o Adalberto Irineu Borges o Bertinho falou com a gente sobre isso, Poliana, ele comentou também. De como foi a negociação relâmpago, né? Com o Moisés Egert, afinal de contas, mal Carlos Rossi saiu. O Moisés já estava lá e já viajou com o time minutos depois. Foi bem relâmpago, vamos dar uma olhada. Segundo o Velo Clube, a decisão de demitir o treinador foi por conta da escalação que Carlos Rossi havia anunciado para o jogo de ontem contra a Itapirense. Vários jogadores titulares, como Paulinho e Leleco, ficariam de fora do time titular. Outros nem haviam sido relacionados para o jogo. É, na verdade, futebol é resultado. Não é? A gente vinha preocupado com o time, os resultados, a, a posição dele no, depois do jogo contra. A, jogamos fora o Catandu último, Cataduvense. É? Eu me reuni com o João, não é? o João Marcondelli, e decidimos que estava na hora, chegou o momento do Rossi, uma pessoa excepcional, trabalhamos com ele perfeita harmonia, entendeu? Nada pessoal contra o Rossi, um grande técnico, vai dar sorte ainda no futebol, tem um currículo bom, né? vai dar sorte, ele já vinha com um currículo bom, e chegou o momento dele, Novelo. essa, essa é a verdade. Betinho desmentiu que a saída do treinador já estaria sendo articulada pela diretoria desde a semana passada. Ele garante que as conversas e a decisão só foram feitas na terça-feira à tarde. E que Moisés Egert, o novo treinador, só foi contatado momentos antes. Não houve contato nenhum anterior com o Moisés. O João Barcoder me passou, falou, ele está em Piracicaba, está parado, tem um bom currículo. É, é o cara que dá para a gente fazer uma tentativa com ele. Foi isso. Ele estava parado em Piracicaba, ligamos na hora, o João já conversou com ele, já acertou base financeira, ele veio com um assessor técnico. O presidente também negou que o diretor de futebol e investidor do Velo Clube, João Marcondelli, tenha decidido deixar o clube após a série A2. Estou sabendo até que existe um boato, ele deve ter ficado magoado aí é, em alguns acontecimentos com torcida e tal. E pode ser que ele tenha dado algum palpite com alguém e vazou. Mas com a, com a presidência do Velo não houve nenhum rompimento com o João Marcondelli. É. Muito bem, Rafael. Todos os detalhes esclarecidos com essa entrevista, então. Pois aí é, a gente aguarda né, as cenas dos próximos capítulos aí, né, Poliana? No velo. O bom é que o velo venceu. E afastou um pouco esse fantasma que estava assombrando ali o Benitão, né, Poliana? Com essa, com essa vitória, o Velo está em que posição? O Velo tá? foi agora a 18 pontos, e aí a gente abre aqui a classificação. Deixou. O bom é que o Velo deixou a concorrente para trás, né? Itapirense, se vencesse o Velo, já ia ultrapassar o Velo o Clube. O Velo está exatamente na 11 posição, com 18 pontos ganhos, e se vencer o Marília. No sábado, o Velo pode chegar até ali a sétima posição. Então, olha só como é que o Velo pode. Como as vitórias são importantes. É, exatamente. Aliás, o Velo pode chegar à oitava posição. Vai, pode ir a 21 pontos. Então, o Velo pode chegar ao oitavo lugar, já pode subir mais três posições. O campeonato que já vai chegando ao seu final, já vamos para a 15 quinta rodada. Então o Velo não pode mais perder tempo. Quem sabe a chegada do Moisés Eger te dá então esse gás. Se era isso que estava precisando, né? Para os jogadores embalarem. Que então né, seja feito e que o Moisés consiga dar essa sequência boa para o Veto. Né, a gente tem que ver a sequência agora Muito dos, bem. dos resultados. Bom, falando um pouquinho de basquete, o equipe masculina entrou em quadra ontem novamente e também venceu? Também venceu, viu, Poliana? Aliás, foi até curioso, porque foi contra o mesmo time né, com quem havia. Perdido no, na terça-feira por um placar elástico, o time ontem foi bem diferente, viu? O Rio, uh, ontem o Rio Claro foi muito superior durante todo o jogo e pôs fim a invencibilidade do Lins Basquete, que vinha de três vitórias seguidas na Liga Ouro. A vitória rio-clarense ontem foi avassaladora, 83 a 49, são 34 pontos de diferença. Ontem, na falta de um, Rio Claro teve dois cestinhos na partida, o armador Eric Tatu e o Ala Caio, ambos marcaram 18 pontos. Rio Claro volta a quadra agora no domingo, às 11 da manhã, contra o esporte lá em Recife. Muito boa tarde para você, até amanhã. Valeu, Poliana, um abraço a todos, amanhã a gente se vê. Uma boa tarde para você.